Eu? Me livre. Da mesma coisa. Ô, Valdo, você já está sentado de novo? Não, Rosângela, eu acabei de me sentar. A senhora não me dá uma folguinha, né? Meu filho, você tá aqui é pra trabalhar. Vai lá no estoque pegar mais roupas. Eu acabei de voltar de lá com roupa. Tá ali, ó, as roupas. Mas vai buscar de novo. Eu, hein? Tadinho, Rosângela. Ele tá cansado. Cansado estou eu, querida. Tá aqui as roupas, ó. Agora eu vou ali merendar, viu? Negativo. Você vai ajeitar a prateleira. Faz dois dias que eu lhe peço e você não ajeita. Pode começar logo, viu? Eu não tô mais nem aí. Tô sendo explorado aqui. Vai embora mesmo. Tadinho. Mulher, toma essa roupa aqui. Meu filho, você tá muito estressado. Sente aí um pouquinho. Eu vou lhe dar aqui um remédio. Por que você acha que eu acordo todos os dias desse jeito aqui? Vem pra trabalhar? Tá aqui, ó. Eu vou lhe dar esse remédio. Você vá pra casa pra descansar e tome esse remédio. Tome aqui. Que remédio é esse? Esse é o remédio que eu tomo todos os dias. Ei, onde é que eu moro? Onde é que eu tô? O que é que tá acontecendo? Fala, minha nossa... Menino, tu tá fumando quem? Ah, meu Deus. Acho que eu vou me deitar aqui mesmo. Fala, minha nossa senhora do céu, que eu nunca vi uma arrumação dessa. Peraí, menino, que eu vou chamar a tua mãe. Tu tá vendo aí? A gente dá a mão, o pessoal quer logo o pé. Menino desse novo só quer tá sentado. Tu acha que eu vou pagar uma pessoa pra passar o dia todo sentado? Claro que não. Não, não sou nem besta, tem que trabalhar, minha filha. Bora, tu também guarda isso aqui. Oi, boa tarde, pessoal. E aí, mozão? Foi o que você deu pra aquele menino? Eu dei um dos meus calmões que eu tomo todos os dias. Isso não vai fazer mal, não, pra ele? Meu filho, se fizesse mal, já estava, era morta. Dona Maria, pelo amor de Deus, acude aqui, teu menino, o Val, tá caindo no chão. O Val, mas o meu filho nem bebe. Mulher, não sei não, mas ele tá caindo no chão, acho que ele tá passando mal. Mulher, pelo amor de Deus, acude, vai, teu filho. Senhora. Meu filho, pelo amor de Deus, o que foi isso que aconteceu com você? Mulher, tá vendo aí, mulher? Ele tem responde. Mulher, faz quanto tempo que ele tá assim? Ele tá aqui nesse instante, mulher. Meu bora. Filho, o que que você tem? Pelo amor. Quem foi que deram pra você? Ai, você andou fumando algum cachimbo da paz? Meu Deus do céu. Levante, Valdinho, ajude sua mãe, que ela sofre. Valdo? Valdo. Mulher, pelo amor de Deus. Valdo. Valdo. Meu Deus, vamos, meu filho, andando, vamos. Oh, minha nossa senhora. Meu filho, conte pra mamãe o que foi que deram pra você, que você chegou aqui passando mal. Mãe, eu não lembro de nada, mãe. Só lembro que eu saí do trabalho e pronto, apaguei. Pois foi droga que deram, viu? Sai daí, mulher doida. Nem dessas coisas eu gosto. Então faz cachaça. Os cachaças muito doidos que a gente tomou. Ah, mãe, eu lembrei, mãe. Eu não disse. Sai daí, mulher besta. Mãe, foi um remédio que ela me deu, mãe. Dizendo que eu ia ficar menos estressado. O quê? Eu ia pra casa. Eu não acredito, não. Como é que pode ela pegar e dar remédio pros fiel aí? Tempo de matar você. Ela deu, foi droga, essa égua. E nem o Uber ela pagou pra mim ir pra casa, viu? Pois eu vou lá agora, sabe? Porque ela pegou e fez isso com você. Se ela não me responder, eu vou quebrar a loja dela todinha. Conversa, rapaz. Eu vou contigo, mãe. Eu vou. Não é remetida. Ei, mulher, vem cá. O que foi que tu deu pro meu filho tomar aquele terra drogado lá no meio da rua? Vale, mulher. Eu não fiz nada com teu filho, não. Você fez sim. Fez, que ele tava lá no meio da rua caído. Mulher, eu jamais faria isso com o filho de alguém, pelo amor de Deus. O meu você fez. O meu você fez. Foi o que você deu pro meu filho? Vale, mulher, eu não sabia que ele tinha ficado assim, não. Ficou, você deu alguma coisa pro meu filho tomar que ele ficou drogado. O que foi que você deu pra ele? Mulher, eu dei pra ele, foi um calmante, tá aqui, mulher. Esse calmante eu tomo todos os dias. Poxa, tome agora pra me ver se você vai passar mal que nem ele passou. Mulher, eu tomo sem problema, porque eu nunca senti nada. Aí é, pois se tu toma sem problema, tu não vai sentir nada. Tem que dar pra uma pessoa que nunca tomou. Lembra pra mim? Tu não sabe, não. Não se meta, querida Leide, não se meta. Dê pra essa moça, mulher, aqui. Pelo amor de Deus, toma isso aqui, não, pra essa doida sair daqui. Toma, mulher. Eu tenho hipertensão, posso não. Pois dê pro seu marido. Não, eu não posso tomar esse negócio aí, não. Meu filho, pelo amor de Deus, meu filho, tome esse remédio, não tá vendo que ela tá doida, meu filho? Se você não tomar, eu quebro esse chiqueiro aqui todinho. Tá tome, bom, tome, eu vou tomar. Tome logo, peça. Tome, meu filho. Eu vou tomar, mas eu já tenho saída pro trabalho, eu vou só tomar aqui. Quero ver se ele vai passar mal igual meu filho passou, eu quero só ver. Ó, dona Maria, eu já tô indo.
Se eu sentir alguma coisa, eu digo pra senhora, viu? Tu não diz nada, fuleiraz! Tu é um fuleiraz igual a tua mulher! Pronto, tu tá satisfeita? Meu marido saiu bonzinho pra trabalhar. Agora eu não tenho culpa se teu filho é um fraco pra remédio. Fraco? Fraco? Mulher, eu pensei que isso aqui era um lugar bom pra ele trabalhar. Uma espelunca dessa daqui que pega e droga o filho dos outros. Meu filho nunca mais volta os pés dele aqui. Espelunca não. Eu dei um remédio pro seu filho porque eu queria fazer o bem pra ele. Eu dei foi com boa intenção. De boa intenção, o inferno tá cheio. Bora, querido. Bora. Vou nunca mais revestir de ir pra casa e... Espia, mãe! Morreu! Olha, meu Deus, o que foi que aconteceu? Daí tu não tá dizendo que ele é fraco, igual o meu filho? Seu... A mesma coisa que tu fez com meu filho. Olha, bicho, agora tu vai levar uma coisa muito grande que é pra tu deixar de... Erros errados de gravação. Quer ser demitido? Eu não tô mais nem aí, só tô sendo escravizado aqui. Ei, Valdo, tudo bom? Valdo? Quem é Valdo? Valdo, menino, tu esqueceu o teu nome, foi? Eu moro aonde? Onde é que eu tô? Ai, o que meu é Deus que tá do céu, menino, tu tá fumando o quê que tu tá desse jeito? Meu Deus, acho que eu vou me deitar aqui, ó. Não, menino, pelo amor de Deus, não de... Ah, peraí, era pra deitar daquele jeito lá que ela falou, era bom. Abracadabra, abracadu, vai zumbi, vai dar teu... Ai, que vontade de beber uma Coca Zero.